Hino 20 do Inário para o Culto Cristão, leitura bíblica. Grande é o Senhor. Louvai ao Senhor, invocai o seu nome, fazei conhecidos entre os povos os seus feitos. Porque grande é o Senhor e digno de ser louvado. Cantai-lhe, salmodiai-lhe, falai de todas as suas obras maravilhosas. Porque grande é o Senhor e digno de ser louvado.